Hoje, dia 11 de fevereiro, nós tivemos a notificação do primeiro óbito na faixa etária pediátrica aqui no nosso município, Toledo, pela Covid-19. Era uma criança de 2 anos e 9 meses, que foi atendida pela nossa equipe na UPA, teve acesso a todos os serviços de saúde de forma imediata, sendo transferida para um leito de UTI no mesmo dia em que foi atendida na UPA. Mas, infelizmente, apesar de todo o acesso que ela teve, ela acabou evoluindo para o óbito. Como secretária de saúde, como pediatra, como todos sabem, e também como mãe, é impossível não lamentar um fato desses. E a gente lamenta, em especial, porque hoje é de conhecimento de todos que a vacina contra a Covid, que está aí disponível para todas as faixas etárias, ela é extremamente efetiva, principalmente do ponto de vista de evitar a evolução para os casos graves e para os óbitos. Hoje, a gente sabe também que essa nova variante que circula, ela tem atingido mais a faixa etária pediátrica. Só nesse ano de 2022, já são 346 novos casos de Covid na faixa etária de 0 a 9 anos, contra 237 casos de coronavírus em todo o ano de 2021. A gente vem aqui trazer hoje essa informação para vocês, não para apavorar alguém ou para colocar medo na sociedade. Pelo contrário, a gente vem para lembrar que a vacina é a nossa única arma comprovadamente eficaz contra o Covid do ponto de vista de proteger contra os casos graves e contra os óbitos. E a gente precisa proteger nossas crianças da Covid. E a nossa forma de proteger é exatamente vacinando. Então a vacina, a partir dos 5 anos de idade, ela está disponível em todos os pontos de vacinação que têm sido anunciados na rede social da Prefeitura. São 5 unidades básicas de saúde e desde a segunda-feira passada nós estamos vacinando também no Seju Europa. Nós esperamos que todos vocês, diante da conscientização e da importância da vacina contra a Covid-19, levem seus filhos para vacinar e protejam eles contra a Covid.